Segundo a PM, dentro do carro do suspeito, os policiais teriam encontrado um cone da Polícia Rodoviária Federal que teria sido furtado. No carro também havia uma garrafa de vodka e latas de cerveja. Após várias denúncias anônimas lá via 190, de que indivíduos estariam fazendo baternas lá no Cristo, né, no Alto do Cristo. Nós deslocamos até o local, abordamos os veículos. Um dos autores estava embriagado, que estava, né, na posse do veículo. Ainda segundo a polícia, os suspeitos teriam danificado uma área da pista de voo livre. O carro foi apreendido juntamente com o material e um dos homens foi preso e conduzido à delegacia.